Apocalipse Texto e comentário Leitura facilitada Por Mauro Odorício Editora Ave Maria Canal Leconde. Capítulo 17 Castigo de Babilônia Apocalipse Capítulo 17 Versículo 1 a Capítulo 22 Versículo 5 é um longo comentário, com relativo aprofundamento, sobre as consequências da paixão do Senhor. Sempre em linguagem adaptada ao gênero literário próprio do livro, fala, em primeiro lugar, como o crucificado venceu Jerusalém, que passa a ser chamada de a grande prostituta. Dentro desse contexto, num bloco bastante longo e muito movimentado, afirma-se que o judaísmo, figurado na cidade de Jerusalém, desviou-se do justo caminho. Alia-se as potências do mal, que são vencidas pelo sacrifício do cordeiro imolado. A cidade santa é apresentada como uma prostituta. Embora o escritor sagrado a chame de Babilônia, refere-se velada, mas claramente, a Jerusalém, pois perverteu-se quem antes era santa. E não é o caso de Babilônia. A cidade pervertida beberá o dobro da taça que fez os outros beberem. Seu sofrimento será o dobro de sua ostentação. A paixão de Cristo é o fim de Jerusalém, a grande prostituta, e tudo o que representa: culto, religião judaica. Veio então um dos sete anjos que tinham as sete taças e falou comigo: Vem, e eu te mostrarei a condenação da grande meretriz, que se assenta à beirada das muitas águas. Pois sei que o profeta usará esta conhecida expressão, referindo-se à odiada Babilônia, por estar rodeada de rios e canais. Agora, porém, o anjo usa essas palavras, com elas querendo dizer, como a grande meretriz. Dominou tantos povos, e continuou a meretriz com a qual se contaminaram os reis da terra. Ela inebriou os habitantes da terra com o vinho de sua luxúria. Foi o que disse o anjo, prometendo-me novas revelações, dando a entender que seriam terríveis. Transportou-me então o anjo em espírito ao deserto. Eu vi uma mulher assentada em cima de uma fera escarlate, cheia de nomes blasfematórios, com sete cabeças e dez chifres. A visão não me era suficientemente compreensível. Todavia, vi serem duas entidades decaídas, a mulher e a fera, possivelmente aliadas em seus pérfidos intentos tanto que esta servia de sustentação para aquela. Pareciam-me estarem à vontade, no deserto, como em ambiente natural, pois o deserto é a resistência do demônio. As cores da fera eram inconfundivelmente demoníacas. A mulher, pelo seu aspecto exterior, não deixava dúvidas. Era uma decaída e estava vestida de púrpura e escarlate espalha espalhafatosamente para chamar a atenção, e adornada de ouro, pedras preciosas e pérolas. Tinha na mão uma taça de ouro, cheia de abominação e de imundície, fruto de sua prostituição, que é o envolvimento com Satanás e com o poder político corrompido, no derramamento do sangue dos justos. Mas é principalmente o cálice doloroso e amargo que preparou para o Senhor. Na sua fronte estava escrito um nome simbólico, Babilônia, a Grande, a Mãe da Prostituição e das Abominações da Terra. Pelo fato de se ter prostituído, tornando-se ainda mãe das prostitutas, compreendi que se tratava de uma cidade anteriormente com foros de santidade e que posteriormente se pervertera. Jerusalém se delineava cada vez mais aos meus olhos, transformara-se no que dela dirá o profeta. Vi que a mulher estava ébria do sangue dos santos e do sangue dos mártires de Jesus, e esta visão encheu-me de espanto. Se fosse uma cidade pagã, não me escandalizaria, mas se tratava da que será considerada como a moradia de Javé na terra. A cidade santa. Mas o anjo me disse... Por que te admiras? Eu mesmo vou te dizer o simbolismo da mulher e da fera de sete cabeças e dez chifres que a carrega. A fera que tu viste era e chegou a ser um sinal no céu, dada a sua excelência. Mas já não é, pois foi precipitada. Não mais existindo lugar para ela no céu. Ela deve subir do abismo, a sua morada, para pelejar contra o cordeiro. Mas irá à perdição. Admirar-se-ão os habitantes da terra, cujos nomes não estão escritos no livro da vida, desde o começo do mundo, vendo reaparecer a fera, que era e já não é mais. Volta disposta a arruinar o plano salvador de Deus. Aqui se requer uma inteligência penetrante. As sete cabeças são sete montanhas. Vale dizer, os maus espíritos precipitados do céu, conforme viste, sobre as quais se assenta a mulher. A totalidade desses espíritos, representada pelo número sete, dominará o mundo por um lapso de tempo nos sete milênios da história. São também sete reis as sete cabeças da fera, o que de, o que significa serem sete demônios que dominam os sete milênios da semana cósmica que antecede o advento do Messias, conforme doutrina corrente na literatura apocalíptica. Dos reis, cinco já caíram, um subsiste. E outro ainda não veio, e quando vier, deve permanecer por pouco tempo. Esta explicação enigmática fez-me compreender que o advento do Reino de Deus, a ser iniciado pelo Messias, estava às portas. Quanto à fera, que era e já não é, ela mesma é um oitavo rei. Todavia é um dos sete ou o somatório de todos eles neles e por eles atuando e com eles se identificando seu poder porém está no fim, pois pelo sacrifício do cordeiro a realeza do mundo passará para nosso senhor que reinará para sempre a fera porém caminha para a perdição, como dirá o profeta os dez chifres que viste. São dez reis que ainda não receberam o reino, mas que receberão por um momento poder real com a fera. Diferentemente dos anteriores, que eram espíritos demoníacos, estes são puros reis humanos que se servem do poder para colaborar com Satanás. Por isso, não têm autoridade por si mesmos, mas a recebem do dragão, tendo reinado de curta duração. Multiplicando a quantidade de chifres pela das cabeças, chega-se ao número simbólico das setenta semanas fixadas pelo profeta, antes que se estabeleça o projeto de Deus. Portanto, a salvação está próxima. Eles, os reis, têm o mesmo pensamento transmitir a fera, a sua força e o seu poder. Combaterão contra o Cordeiro, mas o Cordeiro os vencerá. Na batalha final, porque é Senhor dos Senhores e Rei dos Reis. Aqueles que estão com Ele são os chamados, os escolhidos, os fiéis. O anjo me disse: as águas que viste, à beira das quais a prostituta se assenta, são povos e multidões, nações e línguas, é o que vos disse anteriormente. A prostituta planejou dominar os povos com sua idolatria. Embora juntos e unidos em seus objetivos comuns, os dez chifres que viste, assim como a fera, odiarão a prostituta isto é, odiarão Jerusalém. Hão de despojá-la e desnudá-la, como dirá o profeta. Hão comer-lhe as carnes e a queimarão ao fogo. A prostituta é uma cidade, anteriormente tida como santa, Jerusalém, mas que será destruída. Porque Deus, servindo-se deles, lhes incutiu o desejo de executarem os seus desígnios, de concordarem em ceder sua soberania à fera até que se cumpram as palavras de Deus. A mulher que viste é a grande cidade, de Jerusalém aquela que reina sobre os reis da terra. Pela eleição divina, mas que é indigna de permanecer como tal. Será destruída, sendo com ela destruído tudo o que ela significa, a saber, o culto judaico. Capítulo 18. Depois disso vi descer do céu outro anjo, dos que haviam recebido as taças, que tinha grande poder. Pois trazia algo de Deus, e a terra foi iluminada por sua glória. Clamou em alta voz, como o profeta proclamará, entusiasmado, o fim da opressão, dizendo: Caiu! Caiu Babilônia, a grande! Tornou-se morada dos demônios, prisão dos espíritos imundos e das aves impuras e abomináveis, porque todas as nações beberam do vinho da ira de sua luxúria. Pecaram com ela os reis da terra, e os mercadores da terra se enriqueceram com o excesso de seu luxo. Ouvi outra voz do céu que dizia: Meu povo, sai de seu meio para que não participes de seus pecados e não tenhas parte nas suas pragas, porque seus pecados se acumularam até o céu, como dirá o profeta a respeito da recalcitrante Babilônia. E Deus se lembrou das suas injúrias. Repetir-se-á dela a afirmação do profeta acerca da nação infiel. Faze com ela o que fez contigo, e retribui-lhe o dobro de seus malefícios. Na taça do sofrimento que ela deu de beber, dá-lhe o dobro. Na mesma proporção em que fez ostentação de luxo, Dá-lhe em tormentos e prantos, pois ela disse no seu coração, segura de si como Babel: Estou no trono como rainha e não viúva, nada pode atingir-me e nunca conhecerei o luto. A punição chegará mais rápida e mais intensivamente do que imagina, de nada lhe valerá a autoconfiança, por isso, num só dia, virão sobre ela as pragas. Morte, pranto, fome, ela será consumida pelo fogo, porque forte é o Senhor Deus que a condenou. Hão de chorar e lamentar-se por sua causa os reis da terra que com ela se contaminaram e pecaram, quando avistarem a fumaça de seu incêndio. Parados ao longe, de medo de seus tormentos, eles dirão. Ai, ai da grande cidade babilônia, cidade poderosa! Bastou um momento para a tua execução. Também os negociantes da terra choram e se lamentam a, seus, a seu respeito, porque já não há ninguém que lhes compre os carregamentos: carregamentos de ouro e prata, pedras preciosas e pérolas, linho e púrpura. Seda e escarlate, bem como de toda espécie de madeira odorífera, objetos de marfim e madeira preciosa, de bronze, ferro e mármore, de cinamomo e essência, de aromas, mirra e incenso, de vinho e óleo, de farinha e trigo, de animais de carga, ovelhas, cavalos e carros, escravos e outros homens. Estes e tantos outros produtos, comercializados à sombra do culto no templo, servindo-se da multidão de pessoas e de peregrinos que afluíam à cidade santa de Jerusalém. Um comércio nem sempre marcado pela honestidade dos responsáveis religiosos. Eis que o bom tempo de tuas paixões animalescas se escoou, toda magnificência e todo o brilho se apagou. E jamais serão reencontrados. Os mercadores dessas coisas, que delas se enriqueceram, pararão ao longe, de medo dos seus tormentos, e hão de chorar e lamentar-se, dizendo: Ai, ai, da grande cidade que se revestia de linho, púrpura e escarlate, toda ornada de ouro, pedras preciosas e pérolas. Num só momento. Toda essa riqueza foi devastada. Todos os pilotos e todos os navegantes, os marinheiros e todos os que trabalham no mar paravam ao longe e todos exclamavam ao ver a fumaça do incêndio: Que havia de comparável a essa grande cidade? E lançavam pó sobre as cabeças, chorando e lamentando-se com estas palavras: Ai! Ai, da grande cidade, de cuja opulência se enriqueceram todos os que tinham navios no mar, bastou um momento para ser arrasada. Resulta sobre ela, ó céu, e também vós, santos, apóstolos e profetas, porque Deus julgou contra ela a vossa causa. E assim se começou a atender o pedido de vingança por tanto sangue derramado. Como se não fossem suficientes estas palavras todas, um gesto significativo aprofundou minha compreensão. Então um anjo poderoso tomou uma pedra do tamanho de uma grande mó de moinho e lançou-a ao mar, dizendo: Com tal ímpeto será precipitada a Babilônia, a grande cidade. E jamais será encontrada. Já não se ouvirá mais em ti o som dos citaristas, dos cantores, dos tocadores de flauta, de trombetas. Nem se encontrará em ti artífice algum de qualquer espécie. Não se ouvirá mais em ti o ruído do moinho, verdadeiro hino de alegria por anunciar a fartura na mesa, como dirá o profeta. Não brilhará mais em ti a luz da lâmpada, que congrega, ilumina e confraterniza. Não se ouvirá mais em ti a voz do esposo e da esposa, manifestação de amor, de fecundidade e de esperança, sempre no anúncio profético. Porque teus mercadores eram senhores do mundo e todas as nações foram seduzidas por teus malefícios. Foi em ti que se encontrou o sangue dos profetas e dos santos, como também de todos aqueles que foram imolados na terra. Tudo me levava à compreensão de que não era apenas Jerusalém que desapareceria. Com ela deixaria de existir tudo o que ela significava, tudo o que nela acontecia. A Cidade Santa. Não era apenas uma realidade física, como também era um símbolo. Sob um aspecto, seria destruída pelas chamas, e por outro, cederia lugar, pela paixão do Senhor, a uma nova Jerusalém, a um novo culto espiritual. O judaísmo, como tal, começava a ruir.